Sugismundo é um desses sujeitos que não se preocupam com limpeza. E não respeitam o trabalho dos outros. O gari já o conhece. E sabe que por causa dele vai trabalhar muito mais. Sugismundo não respeita o bem comum. Opa! Será que ele agora vai aprender? Povo desenvolvido é povo limpo.